Voltando agora no segundo bloco do Talk Show do Fusão e já aqui ao meu lado a gatíssima e com a voz doce, romântica nas músicas, Aline Abreu! Isso aí, tudo bem, Aline? Muito obrigada, grande você prazer. Você não tá bebendo, você tá com frio. Tô muito frio. Gente, o inverno chegou mais cedo. Aqui, por que você veio aqui no programa e não voltou mais? Que história que é essa? Pois é, fiquei um tempo distante aqui, 2 anos, hein? Estudo? 2 anos, passou voando, hein? Estudo? Isso tudo. Caramba! Quando você lançou seu CD? Foi um mês antes. Um mês antes? Eu falei sobre o lançamento aqui e um mês depois eu lancei o CD Fontes da Vida. Inclusive você foi convidado. A Aline Abreu, que tem uma carreira assim bem consolidada, mora em Lagoa Santa. A família dela é músico, seu pai é músico, né? Meu pai era baixista de banda baile. Então eu nasci e cresci com aquele tanto de instrumento dentro de casa, ensaio de banda, né? Então isso me deu aquela, assim, um fôlego a mais para querer Te deu um foco, né? Te deu foco. Apesar que meu pai nunca apoiou. É mesmo? Você acredita? Como assim? Que história que é essa, Aline? É porque você sabe que a vida de músico não é fácil, né? Não é então, meu pai, por ter vivido isso, ele largou a música quando eu nasci, por causa da família. E a questão de ser muito difícil vencer no cenário musical, né? Então, ele sempre tocou dentro de casa, a gente tocava junto, mas ele largou. Então, eu acho que ele tinha, assim, um pouco de receio que eu me decepcionasse. Mas com o tempo, quando ele viu o meu CD, ele é meu maior fã hoje em dia. Agora ele é fã, né? Mas na época ele foi assim, é um caminho muito difícil, então acho que você não deve seguir. Ele não deu aquele apoio, porque eu acho que ele tinha medo de eu me decepcionar com a música. Entendi. Aline, você que está lançando agora, né, em 2018, né, um álbum novo, com várias faixas de músicas inéditas, né? Quentinhas, saindo. Até o fim do ano, a gente volta aqui para divulgar. Não, legal, mas a gente queria ouvir alguma coisa aí agora. Vamos lá? Vamos sim. Música nova, né? Essa é do CD antigo ainda. Vamos fazer a última. De 2016? De 2016. Beleza, vamos falar aí de 2016. A gente faz a música nova por último aí pra fechar. Vamos lá, vamos ouvir então um pouquinho aqui da Aline Abreu. Vamos lá. Voltar e provar que ainda sou parte dos planos. Tentar provar que ainda acreditamos em nossos sonhos. Eu não queria, eu não sabia amar. Agora eu aprendi, quero te mostrar. Não adianta julgar e nem me condenar. Meu destino já nasci. Me diga qual de nós dois iria suportar. Já estarei em certezas. Agora se renda, se entregue, amor. Eu seguirei sozinho, seja onde for. Bate palma quem tá aí! Sensacional, bacana, Muito Aline? obrigada. Aqui, você lembra um pouco da Paula Fernandes, seu estilo também musical é bem parecido, todo mundo vai falar isso, né? As pessoas comentam realmente. Acho que pela questão de ser mineira, mulher e falar de uma forma romântica, acho que dá vazão a essa comparação, né? Então, apesar de que as influências musicais são bem diferentes, bem distintas, mas eu faço parte dessa geração de mulheres que falam de uma forma mais romântica mesmo. Eu não entrei nessa fase de bebedeira, bar, boteca, igual, assim, porque não é a minha realidade, né? Então, eu não consigo compor dessa forma. Eu componho coisas de natureza, do amor, coisas, tipo assim, a filosofia da vida em geral. Aline, falar um pouco sobre mais o seu CD, né, que você lançou em 2016, porque ele teve algumas situações inusitadas, assim, tipo, ele teve mais de 1 milhão de plays em sites de downloads, né, de música independente. Isso. Aqui no Brasil, e ele intitulado Fontes da Vida, né? Isso, Fontes da Vida. É a faixa que teve participação do Marcos Viana. Olha, que legal. Do Sagrado Coração da Terra, né, Transfônica. Então, assim, eu tive a honra de, além de ter essa participação no meu CD ainda é distribuído pela gravadora dele, a Sonhos e Sons. Olha, que legal. Então, tem essa distribuição digital
e a distribuição física. Então, meu CD, você procurar na internet, tem loja no Japão vendendo CD Fontes da Vida. Caramba! Então, assim, é muito gratificante. E a questão do CD ser distribuído hoje digitalmente, ainda assim, é uma grande novidade. E eu fui pega de surpresa, assim, porque tem um site, né, um dos maiores sites de música independente do Brasil, que meu CD alcançou mais de 1 milhão de players e 333 mil downloads, assim, de cada música. Caramba. Então, assim, eu fiquei assim emocionada. Pô, legal, realmente. Nós temos um vídeo de uma música sua que chama Ninho na Serra, que tá no seu CD, né? Tá no seu Isso, tá no CD Fontes da Vida. Roda aí, galera, vamos ver. O sol se pôr por entre as paisagens, parecem miragens. Sinto teu cheiro, teus sabores fazem recordar de quando éramos crianças. Os pés na terra, o horizonte no olhar. Saber que aqui o simples também é ouro, nossos cantares tesouros. Sei que aqui é o meu lugar. Posso em outros cantos andar, outras belezas admirar. Pô, legal, hein? Muito bacana. Onde é que foi gravado aquilo ali? Foi em Catas Altas. Olha, bacana, hein? Catas Altas, na Serra de Catas Altas. Bonito, hein? É o Arley, ele inclusive é o produtor do CD, o Arley Machado. E a gente fez nessa região porque o que me inspirou foi essas serras dessa região de Minas. Então, uma viagem minha que eu fiz lá para Catas Altas, eu compus parte dessa música, depois eu vim e terminei ela com lembranças da minha infância, que legal. Com assim, a vivência de mineiro mesmo. Falei assim, eu vou fazer uma música mineira. Afinal de contas, todo mineiro faz uma música mineira, né? Eu acho assim, quando eu vejo as músicas, por exemplo, Flávio Venturini tem uma música de Minas, o próprio Marcos tem música de Minas, eu falei assim, eu como boa mineira vou homenagear também a minha terra. Então, resolvi fazer essa canção e graças a Deus ficou lindo, né? Não, linda, maravilhosa. E você também mistura alguns estilos musicais, né? E quais são esses estilos? Meu trabalho, ele mistura assim, um pop, country, que eu tenho essa influência, o CD tem pedal steel, né, que é um instrumento muito pouco usado no Brasil, assim, ele é um instrumento diferente, então eu usei pedal steel, dobro, violino, né, então o CD ficou um pop country, com umas influências assim, que eram do rock, do pop, tem moda, tem uma moda. Vamos ouvir uma música sua, pode, assim, tipo, de um estilo bem diferentão aí? Vamos fazer então Luz Sol. Luz, sol. Vamos fazer então. Sol. Essa aqui tem um estilo meio folk também, ó. Hoje eu quero sair, quero um tempo pra mim, preciso me inebriar de paz e render sem me lembrar, esvaziar de tudo. Vou entrar nessa arena, as luzes, a brisa serena, vou me entregar à lua. A voz vai ecoar, o show vai começar. Quero ver a lua se transformar em sol e cantar em alta voz, esbaldar minha alma a cantar. E se a voz faltar, sem motivos vou dançar, perder o juízo
legal! Tá muita gente aí, mas todo mundo tá time pra bater palma. Vamos bater palma, galera. Aí, ó. Muito obrigada. Que legal! Ô, bela voz, hein? Muito amigo? obrigada. Que maravilha, hein? Você tá lançando então o seu novo CD agora, seu novo álbum em 2018, né? E a galera Isso. pode conferir isso aonde? Vai ser lançado tanto digitalmente quanto físico. Assim, eu gosto muito de CD físico, porque apesar de hoje em dia as pessoas não dão tanto valor ao CD físico, eu acho assim muito legal abrir, ver o encarte, a letra das músicas. Então eu ainda continuo insistindo no CD físico, além de digitalmente. Minhas músicas estão no Spotify, Deezer, né, Que inclusive iTunes. o site alineabreoficial.com.br, tá escrito aqui embaixo, a galera pode entrar lá e descobrir tudo da Aline. Certo, Aline? Certo. Aline, obrigado demais pela presença. Obrigada a você. Show de bola. Foi um grande prazer. Volta de novo, beleza? Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Até semana que vem. Um grande abraço. Um grande abraço. Valeu. Muito obrigada.